Tá de quanto? 2x2. 2x2. Ou 3. Não, 2x2. Aí, tá sozinho, hein? Aí, dá aquela arrancada. Dá aquela arrancada. Aí. Vai. Marquinhos tá botando chuteira já porque tá acabando. Quem vai outra chuteira? Marquinhos Kennedy. Quando ele tá calçando é porque já tá. Tocou pra Laudemir. Laudemir fica puto com o seu bandido. Ai, ai, ai. Volta, Nedim. Juninho virou zagueiro na pela de Maurício. Golaço. Gravou. Pô, socando lá de cá, cara. Três gols aqui eu gravei. De lá eu não gravei.